Bom dia, Boa tarde ou ou boa boa noite. noite. Somos a família HG. HG. Hoje estamos só nós duas aqui, né? O Edilson tá trabalhando, então a gente resolveu fazer para poder otimizar o tempo, né? A gente hoje vai tentar levar um pouquinho do que está sendo os nossos dias, de como está sendo produtivo, como está sendo corrido, tudo que a gente está fazendo. A Antônia não está conseguindo acompanhar muito por causa da aula, né? Mas é isso, né? Então, vamos lá com a gente. E olha só como eu falei. Ela vai daqui, ó, esse galpãozinho, essa garagenzinha, que ela já está chaveada. E a gente não pegou chave. Aí estavam fazendo alguma coisa aqui, não sei, alguma obra. Ali onde está o nosso carro. E aqui é a nossa casa. Então, deixa eu ir até mais embaixo. Que bonito. Olha, vem até aqui. Como não nascemos de susto, agora nós estamos com uma nova empreitada. Talvez um novo desafio, mas nunca tivemos medo disso. Olha como é que tá o pátio. Aí a gente vai tentar deixar muito arrumado. E aí, Edilson, temos medo de desafio? Mas temos dentro, sabe? Porque para nós não tem difícil. Tem difícil, mas a gente resolve. Então, aqui é a cozinha que precisa de uns reparos bons. Aqui é um quarto que é bem comprido. Aqui é a sala com pé direito maravilhoso que dá para fazer muita coisa, dá para fazer uma arrumação boa. Sobe. Aqui é mais um quarto, bem arejadinho. E aqui a casa de banho, o nosso banheiro. Tudo bem. Bem de boa, mas vamos ter um desafio bem bom aqui. E assim, ó, aqui o espaço externo é uma coisa rara e a gente tem aqui um mega espaço, um mega sítio, como eles dizem, né? E tem tudo isso, ó, tudo. Nosso carro ali, que é o do vizinho que botou ali, mas depois ele tira. Aí, tá feia a pegada. Muito mato, mas nada que um capricho não dê, né? Tem tudo isso aqui, ó. E pra quem sabe, o Edilson gosta muito, muito de estar tá funcionando com madeira e coisa. E o propósito é esse. E aí temos mais esse espaço. Ah, e se a gente quiser criar uns bichinhos aqui, também dá.
nós aqui, né, na nossa empreitada, e olha como é que nós estamos. Pronto, agora retirei a parte que estava caída, vou passar um fundo, o primário, como eles dizem aqui. Pensa numa pessoa feliz, com um pincelzinho, uma tinta e um reboquinho para pintar. Como ninguém é de ferro, né? Uma pausa para um cafezinho também, né? Então é isso, gente. Espero que tenham gostado, né, de acompanhar um pouco a nossa trajetória. Não é nada chique. Muitas pessoas acham, ah, tá indo para Portugal, tá indo para Europa, né? Mas somos nós. Essa é a nossa vida. E assim, ó, fiquem nos acompanhando para ver que vai vir muita coisa boa. Muito, o próximo vídeo, assim, gente, tem uma coisa, assim, muito show que aconteceu com a gente. Então, a gente vai deixando, né, com gostinho de quero mais. Também no vídeo não ficar muito longo para esse gostinho de quero mais, né? E só agradecer a Deus por tudo que tem acontecido, por tudo que a gente tem conseguido. Tá sendo muito, muito bom, muito prazeroso, cansativo, mas muito prazeroso, né, Antônio? Então é isso, gente. Muito obrigada. Fiquem com Deus e... deixem um like, se inscrevam no canal e deem alguma ideia de vídeo que vocês querem aí nos comentários. Ou alguma pergunta. Tchau. Tchau. Até o próximo vídeo.